falando para vocês há pouco sobre a coleção de Santos aqui da Lelena Home Design. Gente, olha que espetáculo! Quantas peças lindas, diferentes. E a gente tem que se atentar aos detalhes, né? Do contorno, da expressão, dos artistas que fizeram essas obras-primas. Lelena, fala um pouquinho sobre cada peça. Bom, primeiro vou falar do quadro, né? Esse quadro é lindo, lindo, lindo. É do Estúdio Monjolo, de Florianópolis, mas é lindo, chama Tríade. E daí, na sequência do quadro, nós já colocamos as santas. Essa aqui é Nossa Senhora da Conceição, mas se você for olhar para Nossa Senhora da Conceição, ela toda já é uma súplica, né? O olhar dela é lindo, realmente são peças diferentes. Olha que beleza essa roupa, olha, o manto da Nossa Senhora, a força dela, né? Então eu falo que as imagens não são para a gente cultuar a imagem, mas para a gente tirar alguma coisa. O que, que ela te mostra? Para mim me mostra muita fé e muita firmeza, né? E você vai olhando a imagem, vai te trazendo alguma coisa especial. Isso no dia a dia não tem o que pague. Agora essa outra Nossa Senhora da Conceição, ela é menorzinha, ó, parece que é ela mesma mais jovem. Uhum. O que a gente estava falando da maturidade, né? Ali a gente já... Isso está expresso, não, né? É? No semblante. Olha que beleza, o manto, tudo. Eu acho que esses contatos com Deus a gente vai só aprimorando com a idade. Sem dúvida. E tudo que, que possa aproximar a gente de não Deus, é? Né? Essas leituras que a gente faz, essas imagens. Olha, Nossa Senhora Desatadora dos Nós, todo mundo faz tanta novena e aqui você vê, ó. Essa Nossa Senhora, ela tem um semblante um pouquinho mais tenso. A outra parece que já... A mesma mais santa... Mais sofrido, né? É, tá mais sofrido. A outra parece que já desatou o nó. Nós vamos pegar ali para vocês verem. Olha, linda, Nossa né? Senhora. O Sagrado Coração de Jesus, olha, esse eu só vi antigamente. Muito lindo, perfeito, né? Perfeito. Maravilhoso. Essas são as peças portuguesas que nós estávamos falando que chegaram. E são exclusivas, né, Lelena? São. Mas peças olha a beleza dessa peça. Olha Cristo crucificado. Olha. Que coisa mais linda. Eu fico apaixonada, porque olha. Uma peça única. Olha o corpo. Única, que beleza, anatomia, que linda. Esse daqui é Nossa Senhora com o menino Jesus. A gente já imagina que ela serva mesmo, né, de Deus. Serva. Olha, a que serve, a né? Que serve, né? Isso nos remete à espiritualidade, né? É. Ao verdadeiro sentido da fé, né? Da prática da fé que a gente tem que ter. Tem no que dia ter. A dia. Você fica muito, muito essa melhor. Imagem. Olha, Nossa Senhora de Fátima. Lembra minha mãe, ela tinha essa imagem. Tem ainda em casa essa imagem, mesmo depois. É linda, né? Olha. É verdade, lindíssima. Aí tem a Nossa Senhora de Fátima. Um pouco maior, já com uma coroa, mas... Uhum. Mas olha que linda. Essas peças portuguesas são lindas. Semblante de resignação, né? Olha, aceitação. Olha que essa parte. Daqui, que gracinha, essa desatadora dos nós. Ah, aquela que você falou, já está com um semblante mais leve. É, parece né? Que já desatou. É, já desatou o nó. Tantos pedidos que são feitos. E é linda, olha. Maravilhoso também. Olha aqui São José... Que peça linda, Nossa Senhora. Linda, José, né? A Sagrada gente. Família. Exatamente. Olha que linda. Olha a gente que tá perfeição. Em abril ainda, mas olha que peça bonita para você ter já no final do ano pro Natal, né? Que linda. Pois é, e você imagina essas peças de presente de Dia das Mães, nossa. Também, olha aí. Fica lindo, né? Olha aqui, ó. Esse é o Santo Antônio. Olha que lindo que ele tá. E aqui o mesmo Santo Antônio na concepção de um outro artista, olha. Uma peça maior, mais volumosa, olha. Olha que beleza. Fantástico. Eu também. Fico imaginando Santo Antônio num lugar um pouco mais alto esse, né? Agora, o São Francisco, aqui são algumas peças que nós temos lá dentro, tem na loja tem mais. Diversidade. Olha esse São Francisco, que perfeição, não é? Que lindo. Olha que gracinha, humilde, né? E Lelena, e se de repente eu penso assim, olha, eu gostaria de ter uma peça dessas em casa, mas eu não sei onde adaptar, onde ambientá-la, né? Vem aqui, vocês vão até o lugar,
dão uma dica de como deixar essa peça buscamos, mais exposto, mais bonito. Buscamos um espaço especial, né? Que a pessoa... E esses aqui, Soraya, olha que lindos. Esses são os brasileiros, ó. Gente, eu vou são ter de Minas. Licença, Lelena. Esse aqui a gente vai ter que trazer aqui pra frente pra mostrar, porque tem um design mais moderno, né? É. Maravilhoso também. Fantástico, São Francisco. Olha que fantástico, gente. Maravilhoso também. Peças lindas, Lelena. Lindas, como sempre, né? Você inovando, né? Trazendo aí para as pessoas terem uma diversidade maior e não deixar de ter em casa. Eu vou pôr no lugar, gente. Mas, Soraya, nessa época que tá todo mundo bonito. Fala de crise, que o mundo nos decepciona muito, né? Os valores no Brasil tá deixando a gente preocupada. Se você realmente cultua, se você tem um espaço para você ficar em paz, esse espaço é com Deus. Tá certo, é o equilíbrio que a gente busca. É, você vai ter muita liberdade interior, né? E o mundo vai te oprimir menos. É verdade. Né? Gente, olha, peças maravilhosas. É, você que cultua aquela fé especial, São Francisco, ou então Santo Antônio. Olha aí as moças que querem casar, né, Lelena? Tá aí a imagem de Santo Antônio. A Sagrada Família, Nossa Senhora Desatadora dos Nós, Nossa Senhora Conceição, enfim, tem imagens de Jesus, fantástico. Essa você é Nossa Senhora de Lourdes. Dá uma olhadinha, ó. Tem também Lourdes, não poderia faltar, né? Não, as peças são vieram de Portugal. É. Agora a gente vai dar uma espiadinha. Aqui na Lelena tem uma cama feita, gente, mas não é uma cama feita com qualquer roupa de cama, não. Ela trouxe também roupa de cama portuguesa e é o que você vai ver agora com exclusividade no Encontro Saudável. Agora, já pensou você chegar assim no seu quarto, no lugar mais sagrado da sua casa, no conforto, e você encontrar uma roupa de cama como essa, gente? Olha só, cambraia de linho, a peça portuguesa que a Lelena falou que agora você pode encontrar aqui na loja com exclusividade. Não é fantástico? É maravilhoso. Sem falar que, olha, sua casa vai ganhar um aspecto muito mais sofisticado no seu quarto, com esse tipo de peça que você encontra aqui na Lelena Home Design. E olha o capricho dessa cama. Fica a dica já para você incrementar um pouco mais o cuidado com o seu maridinho, né? Fazer esse agrado. Já prepara uma cesta com um café da manhã especial. E de presente, olha o aconchego, o conforto e, claro, a sofisticação dessa roupa de cama que veio direto de Portugal e você encontra aqui em Cascavel, na Lelena Home Design. Toda essa sofisticação, gente, está ao seu alcance. É só você dar um pulinho aqui na loja, na Avenida Brasil, e ser atendido por essa equipe fantástica que vai oferecer para você não só o melhor preço, mas o melhor atendimento e qualidade em produtos e serviços. Dica da semana, Lelena Home Design. Eu confio, eu aprovo e convido você também para conhecer.